cova à beira da estrada, com uma cruz de 2 paus amarrados, feita pelo pai. Ficou em paz, não tinha mais que chorar de fome estrada fora. Não tinha mais alguns anos de miséria à frente da vida, para cair depois no mesmo buraco, à sombra da mesma cruz. Cordulina, no entanto, queria o vivo, embora sofrendo, mas em pé, andando junto dela, chorando de fome, brigando com os outros. E quando ressentou a marcha pela estrada infadível, chamejante e vermelha, não cessava de passar pelos olhos, a mão trêmula. Dia a dia, com forças que iam minguando, a miséria esclaravava, mas a cara solta e mais fortemente os feria com a sua garra desapiedada. Só talvez por um milagre em aguentando tanta fome, tanta sede e tanto sol. O comer era quando Deus fosse servido. Às vezes paravam num povoado, numa vila. Chico Bento, a custo, sujeitando-se às ocupações mais penosas, arranjava um cruzado, uma rapadura, algum litro de farinha, mais espilões de 11, e se não fosse uma raiz de mucunã, arrancada aqui e além, ou alguma batata brava que a seca ensina a comer, teriam ficado todos pelo caminho, nessas estradas de barro ruivo, sameado de pedras, por onde eles trotavam tropegos, se arrastando e gemendo. Pedro, o mais velho do pequeno, também tentava um ganho, mas em tempo assim, com tanto homem sem trabalho, quem vai dar o que fazer ao menino? E Cordulina, botando a vergonha de lado, condutia no quadril, que as privações tinham desensinado de andar, e agora mal engatinhava, dirigia-se às casas, pedindo um leitinho para dar ao filho, um restinho de farinha ou de goma para fazer uma falta. A pobre da burra, que vinha sustentando Deus sabe como, com cascas secas de paus e sabugos de muturo, foi emagrecendo, desencarnando até ficar uma dura armação de ossos, envolvida num couro sujo, esburacado de vermelho. Chico Bento julgou melhor trocá-la por qualquer 5.000 réis, que ser forçada a abandoná-la por aí, meio morta em algum pedaço de caminho. Um bodegueiro em Baturité lhe ofereceu 6.000 réis. E deixaram a companheira de tantas léguas amarrada a uma estaca de cerco, a cabeça pendendo do cabrecho, a cauda roída e suja batendo as moscas das pisaduras. Eles tinham saído na véspera de manhã, da canoa. Eram 2 horas da tarde. Cordulina, que vinha quase cambaleando, sentou-se numa pedra e falou numa voz quebrada e penosa. Chico, não posso mais, acho que eu tô. Dá-me aquela zoeira na cabeça. Chico Bento olhou dolorosamente a mulher. O cabelo em farripas sujas como um gasto. Acabado, caía por cima do rosto, envesgando os olhos, roçando na boca. No súbito contraste, a memória do vaqueiro confusamente começou a recordar a Cordulina do tempo do casamento. Viu-a de branco, gorda e alegre, com um ramo de cravos, o cabelo oleado e argolas de ouro nas orelhas. Depois, sua pobre cabeça dolorida entrou a tresvariar, a vista turbou-se como as ideias, confundiu as 2 imagens, a real e invocada, e seus olhos visionaram uma Cordulina fantástica, magra como a morte, coberta de grandes panos brancos, perdendo-lhe das orelhas 2 argolas de ouro, que cresciam até atingir o tamanho do sol. No colo da mulher, o duquinho, também só osso e pele, levavam com um gemido abafado a mãozinha imunda de dedos ressequidos aos pobres olhos doentes. E com a outra tateava o peito da mãe, mas num movimento tão fraco e tão triste que era mais uma tentativa do que um gesto. Lentamente, o vaqueiro voltou às costas, cabisbaixo. Pedro o seguiu, e foram andando à toa, devagarinho, encostinha na margem da caatinga. Às vezes o menino parava, curvava-se, espiando debaixo dos paus, procurando ouvir a carreira de algum Itajuaçu, que parecia ter passado perto deles, mas o silêncio fino do ar era o mesmo, e a morna correnteza que ventava passava ali sequer uma folha, e as árvores negras e agressivas eram como arestas de pedras, enristadas contra o sol. Mais longe, numa volta de estrada, a telha encarnada de uma casa brilhava ao sol. Lentamente, Chico Bento moveu os passos topeiros na sua direção.
De repente um berro, agudo e longo, estrudilou na calma. Uma cabra ruiva, não, e de focinho quase preto, estendeu a cabeça por entre a orla de galhos secos do caminho, aguçando os rudimentos de orelhas, evidentemente procurando ouvir naquela distinção de sentidos uma longuíssima resposta ao seu apelo. Chico Bento perto olhava, com as mãos trêmulas, a garganta áspera, os olhos afogueados. O animal soltou novamente seu clamor aflito. Cauteloso, o vaqueiro avançou um passo, e de súbito 3 pancadas secas rápidas, o seu cacete de jucados uniu. A cabra entonteceu, amanhecou e caiu em cheio por terra. Chico Bento tirou do cinto a faca, que de tão velha e tão gasta não achará que lhe desse um tostão por ela. Abriu o animal, um corte que foi debaixo da boca até separar o meio o obre branco de tetas secas escorridas. Rapidamente iniciou a esfolação. A faca afiada corria entre a carne e o couro, e na pressa arrancava aqui pedaços de lombo, afinava ali a pele, deixando-a quase transparente. Mas Chico Bento cortava sempre, com um movimento febril de mãos, enquanto Pedro, comovido e ansioso, ia segurando o couro descarnado. Pedro, que fitava a estrada, o interrompeu. Olha, pai. Cachorro ladrão, tu mataste minha cabrinha, desgraçado. Chico Bento, tonto, desnorteado, deixou a faca cair, e ainda de cócoras, tartamudeava explicações confusas. O homem avançou, arrebatou-lhe a cabra e o procurou enrolá-la no couro. Dentro da sua perturbação, Chico Bento compreendeu apenas que lhe tomavam aquela carne em que seus olhos famintos já se regalavam, da qual suas mãos febris já tinham sentido calor e lhe veio agudamente a lembrança de Cordolina, exânime na pedra da estrada, o Duque tão morto que já nem chorava, caindo quase de joelhos, com os olhos vermelhos cheios de lágrimas, que lhe corriam pela face áspera, suplicou de mãos juntas. Senhor, pelo amor de Deus, me dê um pedaço de carne que dê um caldo para a mulher e meus filhos. Eu não, seu ladrão desgraçado. Um gesto brusco, arrancando as tripas da criação e atirando para o vaqueiro. A faca brilhava no chão, ainda ensanguentada, e atraiu os olhos de Chico Bento. Pedro, sem entender nada, apanhou o fato que ficará no chão e correu para a mãe. Chico Bento ainda esteve uns momentos na mesma postura, ajoelhado. Antes de se erguer, chupou os dedos sujos de sangue, que lhe deixaram na boca um gosto amargo da vida.